Fala galera, eu aqui de novo. Hoje eu vou estar gravando um tutorial pra vocês, um Fast Tutorial, uma nova série que a gente está iniciando aqui de tutoriais rápidos. Eu vou estar gravando nesse bioma super raro do Minecraft e eu vou mostrar pra vocês como fazer essa lareira aqui. Ela acende automática, só isso, muito da hora. E como fazer a versão mini dela, compacta, que cabe em qualquer casa, qualquer apartamento. Só não me botem essa lareira em madeira, pelo amor de Deus. Bom, mas antes de iniciar eu queria pedir desculpa pra vocês, que a gente ficou aí uma semana sem gravar. Mas é que a gente tava mais concentrado na parte gráfica, na parte visível do canal. A introdução, o background. E é isso aí. Bom, vamos ao que interessa. Vamos começar fazendo essa grande aqui, depois eu mostro a versão compacta dela. Trabalhar aqui no meio, que essas vacas não vêm incomodar durante o vídeo. Bom, mas vamos lá. Você vai colocar um dispenser apontado para o outro, com dois intervalos, dois blocos de intervalo entre eles. E entre eles a Nether Rock, que é aquele bloco que tem no inferno. Daí você vai colocar, montar a lareira ali do jeito que você quiser. E eu vou fazer ela bem simples aqui. E dentro do dispenser vocês vão colocar esse item aqui, que é Fire Charge, o nome. Eu vou pegar bastante para não ficar abrindo o inventário depois. Bom, você coloca aqui o Fire Charge e liga o dispenser na redstone. Assim. Coloca uma alavanca, um botão. E quando você puxar, ele vai lançar as Fire Charge que vão colocar fogo na Nether Rock. E ela é um bloco especial e ele nunca para de pegar fogo. E na pedra e o dispenser não vão ser afetados. E para fazer a versão compacta dela, vocês vão colocar um dispenser e colocar duas pedras ao redor dele, assim, pedra ou bloco que vocês quiserem. E entre eles aqui uma Nether Rock. Na frente tu vai ter que colocar alguma coisa, uma barra de ferro, esse vidro, qualquer coisa pra a bola de fogo não passar reto. Ela tem que bater e cair. Dentro do dispenser vocês também vão colocar a Fire Charge. E vocês vão colocar um botão aqui em cima. Um botão ou uma alavanca aqui. Vou colocar uma alavanca que é mais fácil. E vão colocar uma redstone aqui. Deve ser só você puxar. O dispenser vai lançar a Fire Charge que vai colocar fogo na Nether Rock. Bom, é isso aí. Nosso vídeo vai ficando por aqui. Espero que tenham gostado. Deem um joinha aqui embaixo para ajudar na divulgação do canal. Valeu, galera.